Exano, residência criativa de Urdis congelada como matéria-prima para provocar um cruzamento de linguagem, técnica e pensamento. Esta junta 8 profissionais, um designer, um professor, 3 artistas e 3 artesãos. Revitalizar e lançar um olhar contemporâneo sobre a lata, um material tradicionalmente usado no fabrico de vários objetos utilitários do cotidiano dos cabo-verdianos e que com o progresso foi caindo no desuso. É o desafio que a URDI 2022 lançou a artesãos, artistas plásticos, designers e outros criativos, através da residência artística Lata. Um propósito que juntou no pátio do Centro Nacional de Artesanato e Design a experiência e a inovação na arte da latoaria. Essa residência que tem, ele que tem autoria, ele que tem autoria, ele tem quem concebe peça, mas depois a execução é uma execução coletiva. Então esse é o grande desafio de forma reminiscente, de maneira que não poder buscar objetos de antigamente que eram muito usados e através de toques artísticos, de criações e trazer para essa residência. 6 criativos abraçaram o desafio, entre eles a designer Stephanie Silva, que na prática aborda a lata enquanto matéria-prima pela primeira vez. A designer considera este tipo de residência um repto aos criativos para saírem da sua zona de conforto. Nota que acostumaste eu também em usar um material sempre nessa zona de conforto. Por exemplo, tecido é para roupa, nota vizela é para roupa. Chapa, lata é para fazer embalagens, nota usar é para embalagens. Mas não, isso é que a contemporaneidade está é na ousadia de explorar as outras faces do material. Stefania apoia-se no latoeiro Euclides dos Santos e diz estar maravilhada com as descobertas do potencial da lata enquanto recurso artístico. Tinha de ser maravilhoso. Logo naquele primeiro dia, me está frustrado, mas nunca está de conseguir ter o resultado que nem a cabeça me tinha imaginado. Uma outra proposta que me está a trazer é uma roupa, é uma peça de vestuário. Fazer uma peça de roupa que decide é uma coisa completamente diferente. Né? Me dá a conseguir aquele efeito com creio que tinha facilidade. Agora, na chapa, para bem entrar de cabeça e pôr exatamente a moda com creio, estava um bocadinho frustrante. Mas o que aconteceu é que entre experimentar coisas dali, experimentar de lá, bem descobri essa maquininha ali sim, onde eu consegui criar uns padrão na chapa, e na pedaços de chapa. Através de que estes pedaços de chapa, um bata construir um pano, né? Mal como está de brincar, vamos dizer como criar a minha própria pano de terra, mas nesse caso é pano de chapa. Senhor Kix, no caso, ele apresenta-me materiais necessários, como precisava, materiais técnicas. Me senti forte quando começou a dizer, não, senhor Euclides, vocês dão-me sentir mais corajoso, mais cuidado, mais honrado. Porque eu não tenho dia assim para bater ajudar, para acompanhar, ler um trabalho feito, ele poder passar por partilha de mão, revisão para a revisão outra, acabar, ele forma tudo lá em nome de nós tudo. Euclides Santos trabalha com a lata desde miúdo e tem um percurso por vários materiais, como chapa galvanizada, alumínio, cobre, zinco. E acredita que este tipo de partilha, com pessoas que dominam outras técnicas, lança também novas luzes sobre o seu trabalho. É muito importante, não só convivência, troca de ideia de trabalho. Às vezes vou testar de nenhum, botei a outro companheiro, pelo menos muito gostado de fazer aquele parte lá. Então botou ele a fazer uma coisa que às vezes que eu estou na categoria, vou-me dar volta lá, me dar um jeito, então de ser provado. Ele dizer, quem que me deixou te dar aquela raio de lata, dizer não. Sim senhor, trabalho todo adiantado e tudo. É uma coisa e não só. Depois ela é uma coisa, se bota a prestar atenção, é tendência como é uma coisa que está aprendido por uns aos outros. Opinião também partilhada por António Cruz, latoeiro santantunense, conhecido por Brasa. Um especialista no fabrico de utensílios tradicionais de lata. Este latoeiro tem sido presença assídua na feira Urdi e diz que sai enriquecido desta residência. Dourar é
trabalho da Ordim, que ele é uma experiência de todo o mundo para bem desenvolver artista. Porque um artista é artista, não pode ficar parado. Então, já que o modelo é um desenvolvimento de lata e de coisas que a gente pode, um produto que não pode perder. Aquele que não pode ganhar, não te vai ganhar lata. E não te vai fazer outras coisas aqui? Não te vai desenvolver outras coisas. Quem também teve aqui a sua estreia com a lata enquanto material de trabalho foi o artista plástico português Carlos Noronha, convidado desta edição da Residência. Está a ser ótimo, porque uma das coisas, como eu disse, que na minha escola artística não acontecia, é o contacto com quem sabe fazer, com, neste caso com o artesão, que também é artista. E uma das coisas que tem sido fantástica aqui é conseguir ver o que estão a fazer, conseguir estar, não é copiar, mas aprender em paralelo com o que eles estão a fazer. E sinceramente é um material que eu nunca tinha visto como sendo um material que poderia ser tornado um material nobre, digamos, em termos de trabalho, mas que sai com uma visão totalmente diferente do que se pode fazer na latoaria. O artista plástico, que está a trabalhar em dois projetos, acredita que, através deste tipo de exercício, é possível conferir maior nobreza a objetos tradicionais através da estilização e permitir que continuem a fazer parte do cotidiano das pessoas. Uma lamparina, podemos dizer que já não se acende por necessidade em grande parte das casas, mas continua a acender-se por prazer, continua a acender-se para criar um ambiente mais bonito dentro da casa, mais relaxado. Este espaço que abre, de não se tentar sempre a produzir a peça com mais rapidez por haver uma necessidade, dá um pouco de espaço de pensamento ao próprio artesão ou artista que está a produzir, o que quer dizer que vai permitir fazer alterações, mesmo em nuance ou pequenas, ao próprio objeto, que faz o objeto cada vez mais agradável. Por isso, o objeto consegue andar com os tempos de ser altamente necessário a ser um objeto de prazer dentro das nossas vidas, do nosso cotidiano. Por isso, tal como os outros participantes, também Carlos Noronha realça o diálogo e a partilha como os principais atributos desta residência. Os resultados deste cruzamento de olhares será apresentado em exposição a partir do dia 2 de dezembro na Galeria Zero Point Art, enquadrada nas atividades da URDI 2022.